Isso aí, galera do Social Campo. Estamos aqui no mais um Black Service, serviço de preto. E hoje aqui com no CW Studio com Alexandre Mariano. Sim, ele mesmo, pastor, bispo, apóstolo Alexandre Mariano, dominando nas guitarras e aqui com seu álbum, amplificadores, né? Coisa linda. Suas guitarras velhas. E ele tá tocando aqui um somzinho pra gente. Vou mostrar pra vocês essa obra de arte. É do CD só, que é do CD dele já, esse aqui. Primeira mão aí, meu. Eu tô te mostrando pra ver se você libera o seu instrumental no meu CD. Isso aí, estamos aqui terminando as guitarras do CD do cantor Renato Rezende, que logo mais estará nas lojas. Estamos aqui no CW Studio, mais um Black Service, e voltaremos aí em breve. Deus abençoe. Bye, bye. Segunda-feira tem projeto de redenção aí. Até mais nas fitas. Bye, bye.